falou que tava demorando, que ela tinha que voltar e isso aqui. Aí eu falei brincando assim. Aí eu falei assim, ó, eu te dou a metade do meu, não tem problema nenhum, né? Porque ela tava, tipo, like, ela tava making jokes, like, you know, like, ah, oh, eu falei, não, I'll give you half of mine. Daí ela falou assim, ah, ok. Eu falei, eu tive que dar metade do coisa com a mulher, velho. Cool story. Falei brincando ainda, né? Cool story, bro. Cool story, man. Cool story. Oh, ninguém queria dar pra mim, velho. Cool story, bro. Cool story.